versus Cairo! Assim, ó, geral, vai dar merda, vai dar merda! Eu trouxe até ele, tipo, te segurando da porra. Salve, Tatu. Aí, sem maldade, numa humildade mesmo, vou dar um salve aqui rapidão antes da batalha, mano. Você que tá fumando aquele lado verde, que todo mundo já sabe, mano. Dá uma afastadinha, uma parte de criança aqui no bagulho, tá ligado? Pra também não arrastar o movimento cultural. Na má humildade mesmo, mano. Fuma pro outro lado lá, truta. Daquele jeito, procedimento. Quem começa? Aí, Cairóis versus Naya, Naya vai começar. Quem quer batalha boa, grita o quê? Então joga lá no alto lá. Vem geral com a bola joga lá, joga lá, joga lá. Essa regra vale um monte de dinheiro, vem geral. Aquele jeito. Uou, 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 vai, vai, vai. Porque nunca vai ter pit no funk. Que nunca vai largar do pagode. Ah! Até esse cara do detalhe. Eu vou matar o Cairóis, porque aqui nós não se esconde. Sabe, eu colo sozinho, eu não colo de bonde. Mas você vai ver que hoje você vira homem. Eu te bato no Detroit, no trap ou no Love Song. Vai perder, otário, que hoje eu vou matar você. Vai entender que isso não é brisa, isso não é lazer. É meu trampo, é minha vida, eu tô vivendo da cultura. Trampando todo dia, vivendo por essas ruas. Se fosse rock, eu também venceria você. Se fosse samba, love song, no R.A.P. Pode ser um love song que eu escrevi pra você. Que eu amo de paixão, amassar você, tá entendendo? É desse jeito, eu trouxe resposta pra tudo que cê disse. Sua rima é uma bosta, cê não colou de bonde, mas cê mandou suporte. Se colasse, o meu mais fraco derrubaria o seu mais forte. Não é love song nem série da Netflix, mas eu faço rima e por isso que eu sou feliz. E se fosse amor, o filme eu assinei. O nome é para todos os caras que eu já matei. O nome é para todos os caras que eu já matei. E o meu é para todas as mulheres que eu já ensinei. Sendo uma série de Netflix, a rima é rara. Então assiste o Sintonia que vai ver minha cara. Eu vou te ensinar a não educar, que é bem diferente quando cê vem improvisar. Eu vou ensinar meu filho, porque eu tô no comando. Mas aqui na batalha eu não vou educar mais mancho. E quem pediu pra você me educar? Eu já tenho uma mãe que fez esse papel, rapá. Faz esse papel e eu sou andarilho. Não se preocupa comigo, se preocupa com seu filho. Sua mãe arrasou, ela fez o caminho. Sua mãe foi muito foda e ela viu espinho. Por isso que cê vai sair do trilho. Porque você é um péssimo rimador, só que cê é um ótimo filho. Eu sou um ótimo filho, sou um ótimo rimador. Eu sou péssimo com trilho, mas sou ótimo com amor. Sou péssimo com ódio, por isso eu tô na trilha. Quer saber se eu sou bom? Pergunta pra minha família. Palmas, palmas. É isso, padrão, daquele jeito, procedimento, truta. Vamos pra votação, rápido e rasteiro, jurados em 3, 2, 1. Ixi, vamos pro público, agora é pra plateia, aê família, barulho pra quem começou. Barulho pra quem gostou das rimas de Naya. Diferentemente, barulho para as rimas de Cairóis. Só pra confirmar, barulho e mão lá em cima pra quem gostou das rimas de Naya. Baixou? Barulho e mão lá em cima pra quem gostou das rimas de Cairóis. Cairóis, 1-0. Nada tá perdido, família. Manda avisar, manda mesmo. Manda avisar que tudo que vai... Volta! Vem geral com a mão lá em cima, vem geral com a mão lá em cima. Que? Amanda, você tá por aí? É você que se chama Amanda? Ah, você se chama Amanda? Ah, Amanda mandou avisar. E aí, família, geral com a mão pra cima naquela vibe. Ó o grito. Você tem que ser bigode pra ninguém te bigodar. Vai matar ou vai morrer. Vai morrer ou vai matar. Mas se você não bigodar, alguém vai bigodar você. Vai morrer ou vai matar. Vai matar ou vai morrer. Mas o bigode,
não contar emoções. O bigode não toca nos corações. O bigode também pode fazer cuzões. Porque se fosse o bigode, Hitler não mataria milhões. Cê tá entendendo? O bigode nunca faz um homem. Do mesmo jeito que a barriga grande não faz fome. Tá ligado essa parada? Eu trouxe rima porque eu sou foda e caralho é meu sobrenome. Por isso que eu vou rimando, eu não perco respeito. Bigode pra você é barba, pra mim é conceito. Cê vai entender como que eu mando a disciplina. Cê não tá entendendo nada nessa rima. Por isso que cê vai perder, parceiro. Você falou, falou. Por isso mesmo que não é sujeito. Agora você vai tomar no pelo. Você tá achando que ser homem é dar na cara ter cabelo? Não, ser homem não é dar cara ter cabelo. Ser homem é dar no fogo, mas pensar com gelo. Cê falou, eu voto brasileira ou britânica. Cê vai ganhar de mim nem com seita satânica. Não, porque eu sou feliz. A minha seita é do chapéu, ele aceita pix. Quando eu tô trabalhando, eu tô fazendo meu serviço. Já você é fraco, não mantém seu compromisso. Você é igual chave pix. Eu vou te explicar o motivo das duas coisas é semelhar. Você é igual chave pix. Porque cê não decora, eu preciso de uma chave. E você cai na hora. Cê precisa de uma chave? Então eu vou te dar. Eu tenho duas, pode escolher, vou explicar. Sabe qual é a chave? Você não repete. Tem a chave L e tem eu, a chave mestre. Tem a chave mestre? Cê tem a chave mestre? Eu tenho três chaves. Mestre, você tem a chave mestre e eu tenho três chaves. Eu três vezes ganhei a leste. Nada a ver. Três vezes ganhou a leste? Isso aí ninguém merece. Você quer falar? De uma vitória, uma folhinha não é nada. O importante é sua história. O importante é minha história. Mas eu tenho luta, eu também tenho glória. O importante é minha história. Essa é a prática. Eu era bom de história e péssimo de matemática. Ah, ele travou na hora da história. Eu tô entendendo. Por isso você é moleque. É que na verdade você não tem uma história. A sua única história é falar que ganhou a leste. Vamos ver com os jurados. Conta aí pra gente. Procedimento, pai. Tá ligado. Jurados em 3, 2, 1. Lego. Pega a mão pro alto, caiu o bagulho. Vai acontecer logo o terceiro round. Eita porra. Vem com nós, picote. Vem geral com a mão lá em cima, a batalha da leste. Vem geral. Vai, God. O bagulho é como? É, Deus protege nós, se o diabo não presta. Olha, tá ligado. E vocês lembram quem não vir com a mão lá em cima, o que vai acontecer, né? Vai Deus perder 100 real, vai Deus ser atropelado. O bagulho tá ruim. Tá, vem geral com a mão lá em cima, Deus pelo amor de Deus. Devia até ser, mas perder 100 real hoje em dia tá foda. Que começa? Naya começa! Aê, Batalha da Leste, vem com nós, é DJ AD! Mão pra cima, família, quem não levanta a mão, quem não levanta a mão, pelo amor de Deus! Tudo nunca vai, defeat não pode! Mata esse... tudo nunca vai, defeat não pode! Mata essa mina no dentro de mesmo! Você se fudeu, vai disparar. Porque, mano, eu já tô me sentindo até em casa. Por isso eu tô abrindo minha asa. E toda vez que eu abro a minha mente, a minha rima arregaça. Cê vai entender que eu vou sambando na sua cara. Fazendo um improviso, você vai virar chacota. Porque toda vez que eu subo em cima do beat, o MC fraco só sente sua derrota. Eu não sinto a minha derrota, não. Até porque na sua casa cê tem frustração. Na sua casa você foi parar no céu. Tá expulsa da sua casa que não pagou o aluguel. Eu lembro bem, o vulgo dessa menina, mas também frente, eu sei que ela saia, porque você vai morrer nessa vaia. Eu sou o grão mais intenso da sua praia. Pode ir pá, por isso você vacilou. Cê falou que em casa eu tenho frustração. Realmente eu tenho, que eu não moro na mansão. Em casa é frustração, aqui imaginação. Aqui imaginação, imaginou que ia ganhar, só que eu respondi que não. Cê não entendeu? Pra mim cê é um cuzão. E hoje vai pra casa junto com sua frustração. Mas não importa pra mim o que você diz, porque você como eu, você é um aprendiz. E é por isso mesmo que você não tem estratégia, vai perder o jogo querendo ditar as regras. Não tô ditando a regra, ditaria. Cê não entendeu que cê não rimaria. Tudo que eu faço, nego, é magia. Aprendi de feiticeiro, isso é bruxaria. Isso é bruxaria. Eu mando na improvisação. Ainda bem que isso é bruxaria. Eu sou a bruxa mais forte, fritei no caldeirão. Me fritou no caldeirão? Lembro bem agora na sessão, fritando o caldeirão. Eu fiz em Duros, eu que vim do caldeirão, sou de Guarulhos. Fechou! Fechou, fechou, Batalha da Leste. É isso mesmo. Vamos de votação com os jurados.
Jurados. Jurados em 3, 2, 1. Kairos, para a próxima fase, muito barulho para a Naya.